Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vim trazer um vídeo muito legal. Hoje eu vim meio que... Hoje eu vim gravar um vídeo muito legal pra todos vocês. Eu tô muito animada hoje. Hoje eu vim gravar. Tchau, até a próxima semana. Tchau. Não, mentira, volta. Fica aqui. Não, sai daqui não. Sai, não. Você não sai, você vai assistir esse vídeo até o final. Já vai deixando logo seu like, se inscrever no meu canal. Não tô vendo um vídeo não. Então, bora lá. Não tô sabendo mais gravar. Não sei mais o que gravar pra mim. A minha perna tá doendo, meu Deus do céu. Hoje eu vim contar algumas aprontações que eu já fiz, mais ou menos. Eu já aprontei, né? Que eu apronto direto. Muita galera sabe que eu amo. Eu não amo. Eu só sei fazer isso, entendeu? Eu só sei aprontar. Muitas vezes eu apronto e muitas vezes eu não apronto. Bom dia? Então, muita galera, pensa que eu sou, meio que uma pessoa que não apronta, sabe? Entendeu? Não, se você não me entendeu, você vai me entender agora. Você vai me entender porque eu passei 2 dias sem gravar. Eu tinha passado antes. Calma, meu cabelo tá. Eu passei 2 dias sem gravar para vocês. Sim, vocês... Não passei meio que 2 dias, eu passei 1 dia. Aí eu passei 1 dia sem gravar para todos vocês desse canal maravilhoso. Sabe por que eu passei 1 dia sem gravar para vocês? Porque eu aprontei, porque eu sou uma pessoa, eu sou um ouro, eu sou um gênio. Eu sou uma pessoa que não tem muita imaginação, mas eu sou uma pessoa que, né? Eu sou uma pessoa que não tenho muita imaginação para pensar em plano, mas para aprontar eu sou crânio. Aí, nesses primeiros dias que eu fiz sem gravar, é porque, sabe naquele dia que eu gravei Rico vs Pobre? Aí, eu fiquei... Então, certinha a pessoa que não está deixando eu gravar, não, né? Certa pessoa não está deixando eu gravar, eu estou até com vergonha. Aí, o que aconteceu? Naquele dia que eu gravei Rico vs Pobre pra vocês. Naquele dia que eu gravei Rico vs Pobre, Naquele dia que eu gravei Rico vs Pobre, as minhas amigas vieram pra gente brincar. Nem vem. As minhas amigas vieram pra gente brincar. Aí o que aconteceu? As minhas amigas me chamaram pra falar assim. Aí elas falaram assim: Jaina, vamos brincar lá no teu quintal. Eu falei assim: bora, é agora que nós vamos brincar. Olha o dedo dessas certas pessoas que está aparecendo aqui no meu vídeo nesse momento. Viu? Nem vem. Aí eu tava brincando, a gente tava brincando de pega-congela. Eu tava brincando de pega-congela. Aí eu falei assim: mano, eu vou subir aqui nessa máquina da minha mãe. Ignorem esse sapo bem aqui. Volta no vídeo. Aí eu falei assim: mano, eu vou subir em cima do tanquinho da minha mãe. Vou subir na máquina. E a máquina tava bem aqui, ó. A menina tava bem aqui na minha direção. Aí eu tava brincando com 2 amigas minhas. Aí o que aconteceu, certamente? Aí eu falei assim: não, eu vou subir aqui. E quando eu coisar, eu vou coisar na janela. Vou pular na janela que tava perto da máquina. Aí a minha intenção, que falta muitos parafusos aqui, né? Falta muitos parafusos. Aí eu fui e subi, mano. Quando eu botei o meu pé, aqui, ó. Pá! Eu botei meu pé, caraca! Aí, velho, o que aconteceu? Eu pisei em cima da máquina, cê é louco? Pisei na máquina,
Aí o que aconteceu? Pisei na máquina elétrica, que eu pensei, pá, quebrou o vidro da máquina. Eu falei, eita, ferrou. Aí eu pisei, eu falei assim, eita, quebrou a tampa da máquina. Eu falei assim, agora que minha mãe me pega. É agora que a minha mãe me pega. Aí, mano, na hora que eu pisei, eu só escutei a pancada. Pá! As minhas amigas olharam assim, ó. Ferrou. E elas olham com cara de santa ainda mais, entendeu? Elas olharam assim pra mim, ó. Eita, Jair, tu vai apanhar. Tu vai apanhar também. Eu duvido, eu não mandei tu subir aí. Aí, mano, eu fiquei sem reação. Eu fiquei assim, meu Deus, o que eu vou fazer agora? Aí, menino, aí minha mãe tava dormindo no quarto dela. E o quarto dela era perto da onde tinha quebrado a máquina. Eu falei assim, eu vou apanhar, hoje eu vou morrer. Aí a minha mãe sentou pra casa da minha mãe e perguntou assim, ó, o que foi isso? Aí, ixi, o negócio ferrou pro meu lado. Eu falei assim, aí eu sou sincera e eu não queria mentir pra minha mãe. Eu falei assim, vou ter que falar na cara agora. Mãe, foi a máquina que quebrou. Eu subi e quebrei essa máquina aqui. Eu subi e quebrei. Foi isso aí que aconteceu. Aí eu falei pra minha mãe, minha mãe falou assim, não acredito que tu quebrou a tampa da minha máquina. Não, mentira. Aí minha mãe falou assim, foi mesmo. Beleza. A gente conversa daqui a pouco. Aí, mano, corri pro banheiro. Falei assim, aquela não me acha. Eu corri pro banheiro, aí fiquei lá no banheiro, né? Aí o que aconteceu? Eu fiquei lá no banheiro. Aí do nada eu só escutei assim, Jaina! Eu falei assim, ixi, ferrou. Mas minha mãe gritou e falou assim, Jaina, o teu pai tá aqui fora, vem falar com ele. Aí eu, tô chegando. Aí minha mãe ficou na porta do banheiro. Eu falei assim, tô chegando, mãe. Tô chegando. Aí, mano, eu me lembro. Aí depois, quando meu pai foi, minha mãe falou assim, você está de castigo. 3 dias de castigo de celular. E você não vai gravar coisa nenhuma. Aí eu fiquei meio assim, aí beleza. Aí passou os 3 dias e eu tô aqui de volta. Então foi essa minha apresentação. Foi, eu quebrei a máquina, outra vez eu também já quebrei. Outra vez que eu quebrei o quê? Uma vez eu também já quebrei o chuveiro. Sim, gente, tem uma história, viu? Eu tava numa casa. Aí eu tava na casa e eu era muito baixinha, ainda era muito pequenininha, até hoje eu ainda me lembro. Aí eu tinha meio que uns 5 a 6 anos por aí. Né, que hoje eu já tenho 9 anos de idade. Aí, acho que eu tinha uns 6 anos de idade. Aí, mano, eu subi na privada. Eu subi em ensinar a tampa da privada, aí subi. Aí, do jeito que eu subi, filho, o chuveiro era muito alto, o chuveiro tava vindo do outro lado. Não, é só eu segurar no chuveiro, me penduro no chuveiro, que minha imaginação era meio que canguru. Aí eu pensei assim, não, eu vou segurar no chuveiro, eu ligo o chuveiro e depois eu desço. Aí, mano, na hora que eu subi pra me atrepar, na hora que eu segurei, pá, o chuveiro quebrou. Mano, saiu água pra todo canto, menino. Eu sou uma pessoinha que não existe. Eu já aprontei várias coisas. Se vocês querem que eu traga aqui no meu canal essa história do chuveiro, eu trago aqui no canal. Que meu filho, eu só segurou assim, ó, pá, a tampa quebrou, o chuveiro quebrou. Aí eu fiquei, o que vou fazer agora? Aí minha mãe falou assim, que zoada foi essa? Que água é essa caindo do chão? Aí, menino, batendo aqui um gelinho assim. Aí minha mãe chegou. Aí olhou assim pra mim, aí abriu a porta do banheiro do nada. Pá! Aí quando minha mãe abriu, o chuveiro caiu no chão. Aí minha mãe teve que comprar uma pia. Minha mãe comprou uma pia e botou. Aí a gente tava tomando banho na pia. Aí se eu quebrar essa pia. Mas eu não apanhei, eu tô aqui de volta, mas eu não apanhei. Muitas vezes eu escapo do perigo. Muitas vezes eu apronto coisa pesada e escapo do perigo. Então, foi essa minha história. Se inscreva no canal, deixe seu like então. Um beijão e tchau!